Eu sou Perla, estou de volta com Plantas vs Zumbis 2 na Perseguição da Penny. Bom, pessoal, vamos lá. Eu vou tentar jogar tudo até terminar a fase, mas eu vou tentar esse aqui no nível 1 mesmo, tá bom? Jogar. Pra gente tentar em níveis mais difíceis, no 2 e no 3, aí a gente tem que gastar gemas, moedas e. Bom, ao meu ponto de vista, não é interessante, porque. A gente quer ganhar e não gastar. Atordoar 20 zumbis 20 vezes. Ou seja, 20 zumbis, né? Para atordoar, a gente tem duas opções. Assoprou bola. Ó, a vantagem do veneno, vou usar. Agora, as outras não vou usar, não. Vou usar só o que é de graça. Não que eu seja miserável. Eu sou econômica. É diferente. Mas, como o jogo está dando pra gente as plantas, vamos ver o que vai oferecer. Então, eu acho que isso aqui também atordoa. Ah, o seu bafão. O problema é que aqui não vem zumbi, né? Tem que pôr aonde eles vêm. Aqui, por causa do gelinho, né? A soprobola atordoa zumbis. E o tomate solar. Assim, de modo instantâneo, né? Vamos ver. 17. 16. Então, o Sebafão atordoa os zumbis. Isso é interessante. Isso ajuda a gente. 15. Teve uma fase uma vez que eu joguei da Perseguição da Penny que a gente tinha que jogar 20 manteigas. Com milho, claro, né? Que o milho é que joga manteiga. E aí, eu joguei uma vez e não consegui. Aí eu peguei e falei assim: ah, vou jogar de novo, né? Não vou destruir muitos zumbis, não, porque depois não dá. Deixei atordoando eles. Cadê meu sabafão? Aí eu falei, não, não é possível, né? Aí eu peguei e joguei de novo. Falei, não, vou jogar de novo. Deixa eu colocar aqui tem dois. Vou jogar de novo, que não é possível. Não consegui. Aí joguei de novo. Não consegui de novo. Era pra jogar manteigas em 100 zumbis. Não tinha 100 zumbis. Falei, ô jogo danado, me trapaceou. Aí eu joguei de novo pra ver. Eu não consegui. Falei, o jogo trapaceou comigo, não é possível. Ó, acabando os zumbis e não tem mais. Ah, não, tem mais uma horda. Vamos lá, vou por aqui. Falta quatro. Preciso de mais cebola, meu filho. Cadê as cebolas? Cebola, né? O cebafão. Agora não vai vir e o jogo acabou. Não tem zumbi. Ah, seu Zé. Ou seja, resumindo. Ah, é o Flor Merengue. Ela é eficiente. Agora veio o Sebafão aí, ó. Perdi. Não liberei a conquista. Ah, o Sebafão, ele é eficiente contra o zumbi bobo. Porque ele devolve o bumerangue. Só que o Flor Merengue pega de volta. Ai, que chato, ficou azul. Porque eu não consegui. Ah, e agora? Eu jogo de novo ou não jogo de novo? Não tem saco, não. Ah, vamos jogar de novo, vai. Vou continuar no nível 1 mesmo, porque se o nível 1 já não tá legal, imagina. Tem que esperar montar um monte de zumbi pra pôr o Sebafão? Não faz sentido. Vamos lá, vamos tentar de novo. Deixa eu ver. Explosão grave, lança-minas, hipercura. Vou pôr entrega rápida, vai. Eu acho que vai melhorar. A esteira roda mais rápido. Aí vai descongelando aqueles zumbis ali. Aí já tem esse bafão aqui. Eu vou esperar juntar zumbi, né? Pelo jeito tem que juntar zumbi. Faltou quatro. Vamos ver se eu vou ter sucesso agora. Eu não sabia que eu joguei a miserar a planta. Senão eu tinha colocado. Esperado também, né? Não ia gastando à toa, né? Mas fazer o quê, né? Tá bom também. Pelo jeito eu vou ter que colocar aqui para parar esses dois, né? Porque já levaram várias florzada, formerangue e continuam andando. Então aqui vem o 3. Não, já era. Pera aí, vamos lá. Tem que pôr aqui para um só, porque
Não veio o Flamengo agora. O jogo tá trapaceando comigo. Isso que diz ali que era velocidade na esteira. Mas não tô vendo nada de velocidade na esteira. Grande horda de zumbi se aproxima. Vamos ver. Que agora eu tô economizando as plantas. Só vem dois em dois. Eu acho que eu vou ter que tirar a planta no meio. Não, no meio não. Eles... aqui eles descem, né, ó. Vamos ver se dá quatro. Aqui. Aqui não tem. Não deu nenhum. Ah. Deixa eu ver. Falta 12. Deixa eu derrotar esse aqui, senão ele vai passar. Eu vou ter que tirar uma planta, esses dois aqui. 9. Ah, grande ordem dos zumbis se aproxima, vamos ver. Eu vou ter que tirar... essa aqui, ó. Aí eles vão descer ali embaixo... não vai vir mais ser bafão pelo jeito. 7. É os últimos zumbis. O problema é que... quatro de novo. Ah, eu desisto. É... essa fase não dá pra jogar, não. Bom, se dá, eu não ganhei, eu vou deixar pra lá. Ah, ganhei um dinheirinho, tá bom. Não, nenhum dinheirinho não ganha. Vamos pra outra. Vou no fácil também. Vamos ver o que eles querem agora, se vão ajudar. Só porque eu contei a história do milho, que não conseguia do milho. Eu insisti várias vezes, ver se eu conseguia. Não gaste mais que 2.500 sóis. Não brinca. Ah, vantagem. Substitui zumbis caçadores. Veneno, hipercura. E agora? Lança mina. Que daí joga umas minas, destrói eles e... eu não gasto 2.500 sóis. Ah, eles colocaram algumas plantas ali já. Eu acho que vou pegar a goialava. Ela é baratinha, ela ajuda a descongelar as plantas. Uma planta que produz sóis. Ah, não vai adiantar produzir muitos sóis, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar a menta de fogo. Aquecimento. E tem que ser coisa barata. Não pode ser nada caro. Ah, que vai usar também, né? Vou pegar esse aqui só pra dizer que vai assoprar os Dodô. Vamos lá, então. Vamos começar colocando plantas que produzem sóis. A direita eu posto no meio, né? Por essa aqui para esquentar ali. Eu falo que a pimenta puta é uma... é uma rabaneira. Aquelas pimentas fortíssimas que tem lá no México. Não tem sóis? Como é que vai comprar as coisas? Vantagem lança-mina. Cadê? Ah, tá ali. Fala se foi. Vantagem de lançar mina, mas cadê a mina? Deixa eu colocar o fogo aqui. Que a nós obstáculo já era. Uau! A florzinha só pro Dodô, muito legal. Joga ele longe.
Goialava. Goialava eu comprei com gemas. Ela é legalzinha. Vantagem da mina. Cadê a mina? Ah, foi lá em cima. Colocar um poderzinho na pimenta. Bom, esse aqui acho que vai dar pra ganhar. Ainda tem sol pra caramba. É, até que eu sou econômico. Ainda tem 1.450 sóis sobrando. É. Restantes, é isso mesmo. Ixi, eu sou muito econômica. Sei lá, parece que quando a fase é meio chata, não anima, não vai. Deixa eu soprar os dodôs. Ah, outro ia começar a levantar voo. Foi jogado também. Vou colocar aqui o poder do adubo aqui. Eu acho legal a planta pimenta puta. Mas eu acho ela lenta. Eu prefiro a Spider-Ervilha de Fogo. Além dela ser mais rápida, ela dispara algumas ervilhas azuis. É, a goiaba é bem legal. Eu tô achando esses zumbis meio fortes. Pera aí, que você não vai destruir minha planta, não. Eu te dou um jeito. Aí, ó, agora deu um objetivo concluído. Vamos ver se eu consigo o veneno. É que sempre zera, né, de uma fase para outra. Tem que jogar bastante para fazer ele andar. Liberou o Edgar Zumbão. Vamos ver o que que a gente tem aqui com ele. Vou jogar no nível fácil também. Vamos ver a chatice. Ou não, pode ser legal até. Ixi, é do gelo. Sobreviva sem plantar nas colônias de fungo. Nem precisa, tá cheio de gelo. Esvazie 7 barras de vida em 3 minutos. Agora vamos, vantagem detona chefe, porque eu preciso causar dano nele. E uma vez numa arena eu coloquei a armamenta com a perupulta para causar dano nele. Eu vou tentar de novo. Vamos ver se funciona. Cadê? Bloquearam a perupulta, não pode usar. Isso é muita maldade. É um caramba. Ai, meu Deus do céu. Você viu que eles trapaceiam com a gente? Não pode usar a perupulta. Ai, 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 viu? Tá, como tem os dodô, vou pegar a turbinada. Planta para produzir sóis, eu não vou pegar porque fica congelando. O que mais? A disparadeira elétrica tá ali. E agora? Pimenta puta não tem graça nenhuma. Pega esse aqui, dá uma atrasadinha neles. Eu não sei se vai congelar tudo, mas melhor prevenir do que remediar, né? Pegar aqui esse menta também. Se é que pode pegar, deixa eu ver. Aqui. E só acabou de planta quente. Ah, tem essa daqui também, mas não sei se vai dar pra usar. Vamos tentar. Prepare as defesas, né? Eu acho que a dispara ervilha aqui não vai surtir muito efeito. Vou colocar poucas dessas daqui, porque o dinheiro não dá. Ah, dá sim, deixa eu ver. Legal. Ah, acabou. Vamos nessa. Ah, ele usa o marfim de estilingue, né? Coloca o gelo ali no estilingue e joga pra cima. 7 barras do Dr. Edgar Zumbão. Vamos lá. É, minhas plantas não congelam, meu filho. Mas eu acho que se eu colocar disparo ervilha elétrica, ela vai congelar. Vou colocar umas goialava aqui a princípio pra mim. É a incendiária é meio fraquinha. Ai, filho da mãe! Ele destruiu minhas goialava. Nossa, ele vai pôr gelo em tudo. Meu pai, agora eu fico limitada.
Ô, louco, mas eu coloquei nível fácil. Nossa. Eu vou ficar sem opção. Não, calma lá. Ele destruiu a minha aquecimenta. Olha isso, não descongela. Eu não peguei uma fase tão difícil assim, não, hein? Meu pai, vou colocar aquecimento de novo. Ô, louco! Ah, não dá pra ganhar. E agora? Não dá pra ganhar? Mas eu não tô conseguindo ganhar aí agora. Eu coloquei nível 1, né? E, pelo que eu tô me lembrando, eu acho que eu coloquei nível 1. E o nível 2 e o 3? Quem que joga? Olha aí a quantidade de doninha. Eu não fiz nem cosquinha de garzumbão. A barra dele... Ah, já era, perdi. Não tem o que fazer, não. Ah, eu vou olhar. Eu acho que eu pus nível 1 mesmo, não é? Não causei nenhum dano nele. Agora que fez uma cosquinha. Estratégia aqui, caramba. Não tem poder do adulto. Faltou 8 segundos, já perdi. Não, eu fiquei agora boca aberta. Eu não esperava uma fase tão difícil assim, não. Gostaria de comprar uma poranga de segurança para empurrar os zumbis para trás e adicionar 30 segundos? Não. Não vai me facilitar em nada a minha vida. Ah, não é possível um negócio desse. Eu estou inconformada. A única vantagem é que dá um dinheirinho. Umas moedinhas, né? Não ganho melhoria nenhuma. Eu fiquei inconformada. Olha aí, eu coloquei uma pimenta. Imagina duas. Imagina três. O zumbi é nível 11, não tem poder do adubo e o carrinho só passa uma vez. Nível 1. Tem só zumbis nível 5. 7 espaço para plantas. 2 poder do adubo. Carrinho infinito. Nível 2. Já tem menos sóis porque está nublado. Zumbis nível 8. 7 espaço para plantas. 1 poder do adubo. 2 carrinhos. Nível 3. Completamente, quase tudo nublado. Poucos sóis. Zumbis nível 11. 7 lugares para plantas. Não tem poder do adubo. E 1 carrinho. Vamos largar a mão disso? Ah, não vou tentar mais, não. Vou continuar as outras fases seguintes. Deixa ele encher no saco. Ou eu vou tentar de novo, mas depois eu coloco pra vocês uma estratégia onde eu ganho. Tá bom? Galera, acho que o vídeo ficou meio grande. Mas, ah, como se diz, né? Aqui eu ganhei... Ah, 3 gemas por jogar. Tá bom. Eu vou testar de novo com ele outras estratégias. Apesar que eu só tenho 3 chances. E aí, eu ganhando, eu falo pra vocês, porque ainda tem tudo isso aqui pra jogar. Faltam 5 dias. Mas tá bom, quanto jogar é fácil, né? Agora eu vou testar a fase 20. Não, eu vou testar ele primeiro de novo, tá? Mas aí, eu ganhando, eu faço um vídeo e mostro pra vocês. Porque não vou tentar de novo, não, sem ganhar, porque vai ficar um vídeo enorme e sem propósito. Pessoal, pra uma primeira tentativa, lá, ele começa a escovar o dente lá, ficando impaciente que a gente não resolve a vida. É, para uma primeira tentativa, eu fui muito mal, né? Mas é as fases que tem, né? Vamos jogando fazer o quê? É, mas eu vou tentar aqui mais e aí eu falo para vocês, tá bom? Por hora, obrigada a todos e até a próxima!